O Terceiro Comando Aéreo Regional no Rio de Janeiro tem um novo comandante. Na cerimônia militar realizada nesta sexta, o Major Brigadeiro Rodrigo assumiu o cargo no lugar do Major Brigadeiro Madureira, que agora passa a ser chefe do Estado-Maior do Comando Geral de Apoio. O ex-comandante destacou que, no período que ficou à frente da organização, buscou soluções para fortalecer as atividades de governança e de comando junto à equipe do Terceiro Comar, um processo também de crescimento pessoal e profissional. Dizer que esses 2 anos foram 2 anos fantásticos. Nós buscamos reforçar os laços institucionais e a LERJ foi uma grande parceira nessa busca de laços institucionais para ajudar a população, ajudar as pessoas que precisam, e a Força Aérea, como sempre, estará onde o brasileiro precisa. E aqui no Rio de Janeiro não foi diferente, então nós fizemos um trabalho aqui fantástico com todas as instituições. Eu tenho certeza que o meu substituto, o Major Brigadeiro Rodrigo, vai dar continuidade e vai aperfeiçoar essa questão de governança, essa questão de bom relacionamento com o Estado de Minas Gerais, Espírito Santo e a nossa sede, o Estado do Rio de Janeiro. O novo comandante, Major Brigadeiro Rodrigo, possui todos os cursos operacionais e acadêmicos da Aeronáutica, 19 condecorações e uma experiência de voo de mais de 3.100 horas, sendo 2.700 horas em aviação de caça. O oficial-general já chefiou diversas divisões e seções, além de comandar bases aéreas e dirigir o Centro Logístico da Aeronáutica e a Diretoria de Material Aeronáutico e Bélico. A expectativa é de assumir com bastante responsabilidade esse importante comando, representando o Comando da Aeronáutica na região do Rio, Minas Gerais e Espírito Santo, fortalecer as relações institucionais. E uma das principais parcerias, né, que o Brigadeiro Madureira, que acabou de passar o comando para mim, fez questão, né, de me passar, foi justamente com a LERJ, né? Nós tivemos apenas uma semana de transição, mas graças também à disponibilidade da LERJ, nós conseguimos ir lá, conversar, né, já ouvir algumas ideias, né, de parcerias possíveis. E esse é um dos exemplos, né? A LERJ é uma das parceiras daqui do Comando Aeronáutico aqui no Rio, e a nossa expectativa é que essas relações institucionais se fortaleçam, assim, né, como a governança sobre as nossas organizações subordinadas também. Estiveram presentes na cerimônia autoridades civis dos poderes legislativo e judiciário e também autoridades militares de destaque, como a primeira mulher a chegar ao posto de oficial-general das Forças Armadas, a Major Brigadeiro Médica Carla. A oficial falou sobre a representatividade feminina na instituição. As mulheres, elas não apenas estão presentes de uma maneira quantitativa, um quantitativo que vem aumentando expressivamente, mas também em funções de poder, de decisão, exatamente, cada vez mais. E nós estamos presentes em todas as áreas, dos hangares de aeronaves, pilotando aeronaves, administrando na saúde, na engenharia, todo mundo entra. Basta ter vontade, coragem, se capacitar e ter disposição. Para o deputado Samuel Malafaia, que representou o presidente da LERJ, deputado Rodrigo Bacelar, estreitar os laços com as Forças Armadas é importante para o crescimento do Estado e que já estão sendo estudadas parcerias em diversas áreas, como educação, esporte e cultura. Eu fico muito feliz porque passei a vida em contato com o pessoal das Forças Armadas, porque eu fui cadete da Força Aérea em 1968. Né? Hoje eu sou um dos mais antigos aqui da turma. E a gente sempre manteve essa cordialidade, esse entendimento muito bom. Portanto, eu acho que a LERJ está de parabéns em prestigiar esse evento, de onde, certamente, nós já tivemos uma reunião na LERJ com o vice-presidente, o deputado Brazão, onde o comandante daqui do Terceiro Comar, ele expôs que em breve vai estar junto ao nosso presidente Bacelar para apresentar alguns projetos em que nós podemos fazer parceria. Projeto na área de educação, por exemplo, entre a nossa escola do legislativo, entendeu? E também projeto na área de educação física, e eles têm projeto cultural na área do Museu da Aeronáutica e outras coisas, outras parcerias que eu tenho certeza que vão ser efetivadas.